quarta edição dos Jogos Olímpicos decorreu em Estocolmo, de 29 de junho a 22 de julho de 1912. E esta edição foi marcada pela presença dos atletas oriundos dos 5 continentes, o que aconteceu pela primeira vez, mas também pela primeira participação de Portugal nos Jogos Olímpicos. Inicialmente estavam previstos a participação de 9 atletas portugueses, mas dada a dificuldade da recolha de fundos públicos, não foi possível e o máximo que Portugal conseguiu foi participar com 6 atletas. Tivemos o António Strom, que concorreu na prova dos 100 metros e que foi efetivamente o primeiro português a competir nos Jogos Olímpicos. A grande figura da participação portuguesa foi Francisco Lázaro. Ele teve a honra de levar a bandeira na cerimónia de abertura. Ele era o atleta mais credenciado dos nossos 6 portugueses. As expectativas à volta da participação de Francisco Lázaro eram elevadas. A maratona em si mesma era a prova mais importante dos Jogos Olímpicos de 1912. Foi corrida no dia 14 de julho, por volta da 1 da tarde. O trajeto eram 40 km e 200 metros. À partida estavam 69 atletas, entre os quais Francisco Lázaro. De 69 atletas, não iriam terminar 34, exatamente pelo elevado calor, cerca de 32 graus. Francisco Lázaro, infelizmente, não conseguiu terminar a prova, vindo a desfalecer por volta do quilómetro 32, vítima, precisamente, de uma forte insolação. E viria a falecer no dia 15 de julho, portanto, no dia seguinte, por volta das 6 da manhã. A morte de Lázaro deu origem a várias, à concepção de várias teorias. Porque é que ele morreu? Era a pergunta que se fazia, ninguém era capaz de explicar. Portanto, digamos, a opinião popular em que eu trouxe acabou por encontrar uma resposta. A resposta foi o sebo, mas também disseram que foi por insolação, foi por digestão, portanto, indigestão alimentar. O que é facto é que hoje se pode, portanto, especular acerca daquilo que se passava na cultura da época. E o que é facto é que ele morreu de insolação. Relativamente ao futuro, a morte de Lázaro provocou, digamos que, um futuro diferente, talvez, para o desporto nacional. Chamou a atenção para aqueles 6 jovens que partiram sem apoios do governo, sem apoios praticamente de ninguém, portanto, para a Suécia, com o sonho de participarem pela primeira vez nos Jogos Olímpicos. Lázaro era a figura chave, porque ele era, de facto, a figura mais popular. E a morte dele provocou, de facto, um drama nacional. Ele acabou por ter 2 funerais. Um funeral que foi feito na própria Suécia e só praticamente 2 meses depois é que, em setembro, é feito o funeral em Lisboa.